galera, bom dia. Olha o barulho que tá aí, ó. Um som automotivo, sabe qual é esse problema? Esse problema tá aqui, ó, no modo, ó. Parou de funcionar, tá vendo? O barulho. Ó, tirei. Às vezes você monta o seu som aqui e você vai pensando que é aterramento, mas é mentira. Não é aterramento. O problema é mau contato aqui nos conectores, ó. Tá vendo? Ó, aterrei aqui, aterrei desse lado. Aterrei desse aqui, aterrei lá no som. E não resolveu o problema tá no modo, ó.